Sábado, no Olhar o Mundo. 30 anos após a queda do Muro de Berlim, novas barreiras se erguem na Alemanha. Aqui onde nos encontramos, em Dresden, na capital da Saxónia, neste momento o AfD de extrema-direita é o principal partido da oposição. Presidente cessante da Comissão Europeia critica a postura do Reino Unido. The British, since the very beginning, were part-time Europeans. What we need are full-time Europeans. Destaques desta semana, onde Felipe Pato Eduardo é o convidado de António Mateus, no Olhar o Mundo. Sábado, às 14h20, na RTP3.